Seja bem-vindos a mais vídeo. Hoje vai ser um vídeo de Tatman. Então já deixa o seu like, se inscrever no canal e ativa o sininho das notificações. Gente, eu tava pensando que ia gravar esse vídeo todos os dias. Eu acho que ia gravar todos os dias. E também tô com um inscrito, foi assim dele pra uma... E aí, que sem notação. Pronto. Mandei salve, essa internet tá largada. Pelo amor de Deus. Aí, voltou. Mas agora estamos aqui no Tatman. É um dos meus jogos favoritos. Quando eu não tinha Robux, ele mandou salve. Mas então, quando eu for pra próxima partida, eu volto. Eu sou o Killer. Olha só que legal. Eu vou apertar. Porque eu sou uma pessoa noob. Não. Oxi! Que merda! Oxi! Não, o menino deve estar de hack. Pode ser. Vai caber. Oh, que merda! Quase! Ou só... Eita! Faltam três pessoas. Peraí. Oxi! Como a menina passou? Dá explicações. O inscrito me ajudou. Aê, ganhei, gente. Mas então, quando vai pra próxima partida, eu volto. Voltamos aqui, estamos no mapa. Finalmente, que um mapa novo. Ai, tem... Meu Jesus Cristo. Vai ter uva. Ai. Meu Deus. Nossa, que truque, hein, seu amor. Ainda bem que não... Ainda bem que ele morreu. É um... Oh, eita. Ele tentou fazer esse negócio, mas morreu. Falta um último, que sou eu. Quase. Eu ia ficar assustando se eu perder, se eu caísse de burrice. Eita, parte difícil. Ai, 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 ai. Vai. Ai, não. Quase. Ah, morri. Que raiva. Morri, gente. Mas então, quando for pra próxima partida, eu volto.
Voltamos, gente. E aqui estamos no mapa de castelo. Ai, não gosto dessa parte. Eu sempre morro. Eita, o cara vai ficar. Ou sumiu. Ela que. Gente, a pessoa tá eficaz ou não? Meu Deus, rápido! Ah, meu Deus, fica lagando meu Roblox. E ganhou. Vai, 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 vai. Não, é peraí. É da onde? Eita, menina de cabelo. Não, né. Me matou. Mas então, quando vou pra próxima partida, eu volto. Voltamos e aqui estamos aqui no Super Escape. Eu sei como é esse mapa. Né? Eu tô aprendendo como é esse mapa, como é. Eu tenho certeza que isso vai tirar. Eu vai aparecer uma pedra gigante. Nem for aí, caso que a pedra chega. Olha só a pedra. Ai, ai, ai. Não quero nem saber de Neves, não. Obrigada. Meu Deus, quase. Esse menino morreu. A menina vai morrer. Ai. Ai, esse negócio eu odeio. A menina vai. Nossa, não. Ai, que raiva. Eu morro. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram do vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa as notificações. E um salve para a faceta. Então, falou, falou e fui!